Hoje eu trouxe mais uma peça feminina para o canal. Hoje eu trouxe esta golinha aqui. Esse gorrinho é assunto para o próximo vídeo. Eu trouxe essa golinha aqui simples, com esse efeito lindo. Simples que eu digo os pontos, né? Muito elegante e eu gostei muito de fazer. No decorrer do vídeo, eu trouxe a opção de fazer essa barra aqui um pouquinho menor. Aqui eu fiz deste tamanho. Se você já gostou, deixa o seu like, se inscreve no canal se ainda não for inscrito, isso é super importante e faz toda a diferença. E agora sim, continue assistindo e vem comigo. Para fazer esse trabalho, eu vou utilizar uma agulha circular número 5. Essa aqui, no caso, o cabo dela tem 80 centímetros. É o tamanho que eu preciso para ficar melhor o efeito de visualização e para explicar. Então, eu preciso deste tamanho para caber todos os meus pontos. Mas esse trabalho vai ser feito de forma reta. Se você quiser trabalhar com agulhas retas, ok. Eu vou utilizar um fio compatível. Eu não costumo mostrar os fios que eu trabalho em respeito a você, que às vezes não tem condições de comprar um fio igual, às vezes não encontra o fio. Então eu deixo sempre livre a escolha. A liberdade de escolher qual fio trabalhar, qual tex e a criatividade também, porque às vezes o fio, no caso esse aqui que tem essa espessura, às vezes o seu fio é mais fino, você pode trabalhar com ele de forma dupla. Se você não quiser trabalhar com lã, você pode trabalhar com linha. Se você não tiver a linha, você pode trabalhar com um barbante. Então eu sempre deixo livre a escolha. Eu costumo falar, informar o tex e a quantidade, né? O material que eu gastei. Mas hoje eu vou informar. Eu vou trabalhar com esse fio aqui. Esse fio aqui é o molê da Círculo. Esse novelinho tem 40 gramas. Então eu vou trabalhar com 3 novelos de 40 gramas. Se você não tiver o novelinho de 40 gramas, você pode trabalhar com um novelo de 100 gramas, que talvez dê. Porque 40 mais 40, 80, um novelinho de 100 gramas, né? Então, vai dar dois novelos e pouco. Então, daqui desses três novelos, deve sobrar um pouquinho. Esse fio aqui, a cor dele é 3013. Então, ele tem 40 gramas. Tex é 500. Então, se você quiser trabalhar com linha de forma dupla, também ok. Esse novelinho tem apenas 80 metros. O novelinho de 100 gramas, ele costuma ter 200 metros. Então, é importante saber essa informação. Então, já que eu tô com a pontinha desse aqui já saindo, eu vou aproveitá-lo. Eu vou utilizar também dois marcadores. Se você não tiver marcador, você pode usar um fio de outra cor. Você pode dar um nozinho aqui. É a critério. Eu costumo usar esse lacinho aqui, o lacinho do amor. Mas nesse trabalho, para ficar melhor para explicar, eu vou utilizar o marcador mesmo, tá? Então eu vou utilizar esse aqui. Mas você pode usar o lacinho ou, como eu disse, um fio de outra cor aqui, porque a função vai ser só separar um ponto do outro, porque esse trabalho vai ser feito em dois pontos diferentes. Então, é necessário utilizar qualquer tipo de marcador se você tiver. Se você não tiver isso aqui, se você não quiser fazer com fio de outra cor, você pode usar aquelas alcinhas, né, de plástico de sutiã, qualquer coisa que a sua criatividade permitir. E para começar esse trabalho, eu vou precisar colocar na minha agulha 140 pontos.
Lembrando que o jeito de se colocar os pontos na agulha circular é igualzinho o jeito de se colocar nas agulhas retas. E eu sempre coloco dessa forma. Eu calculo mais ou menos o tanto que eu vou precisar, então eu já sei mais ou menos. E eu coloco assim. Eu já coloquei aqui os pontos na agulha e eu coloquei 140 pontos porque esse trabalho vai ser feito de baixo para cima. No decorrer do trabalho vai acontecer diminuições. Eu tenho 140 pontos na agulha e a metade de 140 é 70 e eu vou precisar marcar aqui os dois pontos centrais. Então, eu vou fazer 69 pontos, vou utilizar o marcador, vou separar dois pontos aqui, vou colocar marcador de novo e vou trabalhar 69 pontos. O ponto utilizado nesse trabalho, os pontos, vão ser dois pontos diferentes. Ponto de gomos. Aqui no canal já tem na playlist pontos de tricô, pontos de gomos, porém, ele é feito com três carreiras. Aqui nesse trabalho, o pontinho de gomos vai ser feito em duas. Também vai ser utilizado o ponto barra 2x2. O que é ponto barra 2x2? É aquele pontinho, dois meias e dois tricôs, dois meias e dois tricôs. Por isso, a necessidade dos marcadores. Eu preciso separar o ponto de gomos do ponto barra 2x2. Eu vou utilizar nesse trabalho dois pontinhos de bordas. Um no início e um no final. E eles serão assim. Primeiro pontinho eu vou passar para a agulha sem fazer. E o último pontinho eu vou trabalhar em tricô. Independente das carreiras, né, dos pontos de gomos. Independente se for carreira de meia ou em tricô. Eu vou seguir sempre dessa forma. Primeiro ponto sem fazer e o último em tricô. Lembrando que os pontos de borda são opcionais, você pode trabalhar da forma que preferir. Esse pontinho aqui já entra na contagem, então essa primeira carreira vai ser toda em tricô. Eu vou fazer aqui o segundo ponto e vou concluir aqui os 69 pontos. Eu fiz aqui 69 pontos em tricô e agora eu vou colocar um marcador. Aqui eu vou fechar e vou colocar aqui. Ele entra meio apertadinho nessa agulha, mas depois eu vou prendendo no fio. Fiz aqui 69. Agora eu vou fazer dois pontos em meia. Um, dois. Vou colocar o outro marcador. E agora eu vou fazer 69 pontos em tricô. Eu cheguei aqui no finalzinho dessa primeira carreira. O meu último pontinho eu vou fazer em tricô, que é o meu pontinho de borda. Nessa primeira carreira, eu já fiz então a separação aqui dos pontos que eu vou utilizar. E vai ser assim: fora do marcador, essas duas partes aqui, eu vou trabalhar com ponto de gomos. Dentro do marcador, eu vou trabalhar com ponto barra 2x2.
Conforme as carreiras, vai ficar mais fácil entender a dinâmica, porque a sequência natural vai ser assim: aumentar aqui a quantidade dos pontos, aqui entre os marcadores, vai aumentar a quantidade do ponto barra 2 por 2 e vai diminuir a quantidade aqui de pontos de gomos. Lembrando que aqui também no início e final de carreira também vai acontecer diminuições. Eu estou aqui do lado avesso do trabalho, a segunda carreira. A segunda carreira eu vou fazer em ponto meia. Então, eu vou passar o pontinho sem fazer. Desse lado para não unir. Eu vou fazer o primeiro pontinho aqui, passando para a agulha sem fazer, porque é o meu pontinho de borda. E essa segunda carreira do lado avesso vai ser em ponto meia, porque é a sequência do ponto de gomos. Eu fiz a carreira em tricô, a primeira em tricô, a segunda eu vou fazer em meia. Até chegar no primeiro marcador. Eu cheguei aqui no primeiro marcador, vou transferir para outra agulha. E agora eu vou fazer aqui dois pontos em tricô. Na primeira carreira eu fiz dois pontos em meia. Agora eu vou fazer dois pontos em tricô, porque eu estou acompanhando os pontos. O meu lado avesso aqui nessa parte dos marcadores eu vou acompanhar os pontos. Então, eu fiz dois pontos em tricô aqui e vou transferir novamente o marcador. Na primeira carreira, eu fiz a carreira em tricô e entre os marcadores eu fiz ponto meia. Nessa carreira, eu fiz a carreira em ponto meia e entre os marcadores, dois pontos em tricô. Então, vai ser sempre assim. Quando eu fizer a carreira em meia, os dois pontos seguintes serão em tricô, tá? Isso aqui vai ser ao contrário. Faço em meia aqui e dentro do marcador eu faço em tricô. Quando eu fizer a carreira aqui fora em tricô, aqui eu vou começar com dois pontos em meia. Vai ser sempre o contrário. Agora eu vou continuar aqui com os pontinhos em meia até o finalzinho da carreira. Eu cheguei aqui no finalzinho da carreira, o meu último pontinho de borda eu vou fazer em tricô. Mas se você quiser terminar aqui com ponto meia também, ok. Vou virar o trabalho. Agora eu estou novamente, né, do lado direito do trabalho. E toda vez que eu estiver do lado direito do trabalho, eu vou utilizar o marcador. Eu vou andar com ele aqui. Dois pontinhos, sempre de dois em dois, porque o ponto barra 2 por 2 pede que vá andando assim, dois por dois. E para não ter dificuldade de memorizar aqui o ponto de gomos, toda vez que eu terminar a carreira do lado avesso com um ponto, eu vou repeti-lo aqui. Então, eu terminei aqui a carreira do lado avesso com ponto meia. Vou virar do lado direito e vou começar com ponto meia. Então, a cada duas carreiras, eu vou trocar aqui a sequência e vou andar com o marcador, sempre do lado direito do trabalho. Do lado avesso, eu não vou fazer nada. E aqui agora, a partir da terceira carreira, eu também vou começar com diminuições. Eu vou fazer uma diminuição aqui no início da carreira e uma diminuição aqui no final.
Então, duas coisas importantes que eu preciso saber são essas informações. São, eu tenho que fazer diminuição no início de cada carreira e no final, do lado direito, e preciso andar aqui com o marcador de 2 em 2 pontos. Então, aqui eu só tenho 2 pontos. O que que eu vou fazer? Vou abrir aqui. Tirei o marcador. Tá aqui, só tem 2 pontos entre eles. Vou contar aqui. Um, dois. E vou colocar de novo o marcador. Aqui, vou tirar o outro marcador. Vou contar. Um, dois. E vou colocar de novo aqui. O que que aconteceu? Eu tinha 2, agora eu tenho 6. E notem, eu terminei a carreira do lado avesso em meia e vou fazer agora em meia aqui. Então, como eu já tinha falado, fazendo a carreira toda em ponto meia, aqui os 2 pontos serão em tricô, o contrário dos dois lados. Então, todo início de carreira, né? Todo lado avesso, eu vou fazer isso aqui. Vou andar 2 pontos de um lado e 2 pontos de outro. E vou começar agora fazendo diminuições. O pontinho de borda, eu não vou mexer nele. Eu vou manter. Passo aqui para a agulha sem fazer. Como a minha carreira agora é em ponto meia, eu vou fazer 2 pontos juntos em meia. E vou seguindo até o marcador com ponto meia. Eu fiz aqui ponto meia até chegar no primeiro marcador. Vou transferir para essa ponta de agulha e agora eu vou seguir aqui. Fiz em meia, vou começar aqui em tricô. Um tricô, dois tricôs. Um meia, dois meias. Um tricô. Dois tricôs, passo o marcador para cá e continuo aqui com ponto meia. Agora eu vou seguindo em ponto meia até o final da carreira. Eu cheguei aqui no finalzinho dessa carreira. Eu tenho 3 pontos aqui na agulha e eu preciso fazer mais uma diminuição. Então, eu vou fazer 2 pontos juntos em meia e o pontinho de borda em tricô. Então, são duas diminuições, uma no início e uma no final. Sempre após o pontinho de borda aqui no início e antes do pontinho de borda aqui no final. Vou virar o trabalho. Aqui do lado avesso, eu vou só acompanhar os pontos. Do lado avesso, eu nunca faço nada, só acompanho. Mantenho o pontinho de borda e faço em tricô. Aqui tá me pedindo, ó, tricô. Então, eu vou fazer tricô até o marcador e depois eu vou acompanhar o ponto barra 2 por 2. Eu cheguei aqui no marcador, vou só passar para a agulha. Eu já sei que do lado avesso eu não faço nada, eu não ando com ele nem nada, eu só passo para outra agulha. E sigo aqui acompanhando os pontos. Aqui tá me pedindo meia, então eu já vou fazendo 2 meias.
dois tricôs, dois meias, passo marcador para a outra ponta da agulha e continuo aqui acompanhando os pontos em tricô. Vou fazendo assim até o finalzinho da carreira. Eu cheguei aqui no finalzinho dessa carreira, toda em tricô, o último pontinho de borda eu também vou fazer em tricô. Terminada essa carreira, eu já posso virar o trabalho, porque eu já sei que a carreira que eu terminei aqui, eu vou repetir do lado direito. Então, eu fiz a carreira em tricô, vou virar e vou repetir essa carreira em tricô. Vou fazer diminuições e vou andar aqui com o marcador. Vou tirar esse primeiro. Vou contar dois pontos, um, dois, e vou colocar aqui. Vou fazer a mesma coisa desse lado. Vou contar um, dois, e vou colocar de novo. Então, eu não preciso mais me preocupar com isso. E agora é só seguir. Terminei o avesso em lado de tricô? Então, lado direito vai ser em tricô. Mantenho o pontinho de borda e faço uma diminuição aqui em tricô. Pego dois pontos juntos. Pega dois pontos juntos e faço um só. E sigo fazendo tricô até chegar no marcador. Eu cheguei aqui no primeiro marcador, vou passar para a agulha. Sem fazer nada, e vou seguir aqui o que está pedindo: dois pontos em meia. Sempre o contrário, fiz tricô aqui, vou fazer em meia aqui após o marcador. Vou seguindo aqui o que está pedindo. Terminei aqui com dois pontos em meia, que é o contrário do que eu vou continuar fazendo. Passo o marcador para cá e vou manter tudo em tricô agora até o finalzinho da carreira. Eu cheguei aqui no finalzinho dessa carreira em tricô. Tenho três pontos aqui e vou fazer mais uma diminuição. Pego dois pontos juntos e faço um só. O último pontinho, que é o de borda, eu também faço em tricô. Eu não posso esquecer de fazer a diminuição aqui no final. Eu preciso que os dois lados fiquem iguais. Então, essa foi a carreira do lado direito. Vou virar o trabalho lado avesso, eu vou só acompanhar os pontos, não vou fazer nada. Mantenho o pontinho de borda e vou seguindo aqui o que está pedindo. Está pedindo ponto meia. Eu fiz tricô do lado direito, vou fazer meia do lado avesso. Vou seguindo com ponto meia até chegar no marcador. Eu cheguei aqui no marcador, vou passar para outra agulha e vou seguir acompanhando os pontos. Estou fazendo em meia, vou fazer o contrário aqui. Começo com dois pontos em tricô.
Vou acompanhando aqui o que está pedindo, né? O que está aparecendo na agulha. Agora eu estou fazendo ponto barra 2 por 2. Terminei aqui com o tricô, vou passar o marcador. Agora eu paro de fazer o ponto barra 2 por 2 e agora volto para o ponto de gomos, que é meia. Terminei aqui em tricô, já sei que o restante da carreira é em meia. Agora eu vou seguindo até o finalzinho em ponto meia. Eu cheguei aqui no finalzinho dessa carreira do lado avesso, todo em ponto meia. O último pontinho de borda eu vou fazer em tricô. E agora eu vou virar o trabalho. Novamente estou do lado direito. Já vai mudando aqui o visual do trabalho. Vai ficando assim. Eu vou seguindo, trabalhando sempre dessa forma, até eu ficar com 102 pontos na agulha. Eu comecei com 140. Vou diminuindo um ponto no início, um ponto no final de cada carreira do lado direito. Então, eu vou fazendo assim e substituindo o ponto barra 2 por 2 pelo ponto de gomos. Da mesma forma. Vou sempre mudando aqui. Um, dois. Um, dois. Eu vou seguindo aqui até eu ficar com 102 pontos na agulha e retorno para mostrar o próximo passo. Então, eu terminei aqui o lado avesso em meia, já sei que aqui eu vou fazer ponto meia. Mantenho o pontinho de borda, faço 2 pontos juntos em meia. E continuo até o marcador. Aqui, uma hora eu vou fazer diminuição em ponto meia, outra hora eu vou fazer diminuição em ponto tricô. Eu já fiz aqui a quantidade que eu preciso. Eu estou com 102 pontos aqui na agulha. Eu tenho 12 pontos aqui, tenho 78 pontos aqui centrais e 12 pontos aqui. No total, 102 pontos. Eu comecei aqui embaixo com 140. E foi ficando assim, ó. Eu fui substituindo o ponto barra 2 por 2 pelo pontinho de gomos. E ficou desse jeitinho aqui. Esse é o lado direito do trabalho. Lembrando que o lado avesso é exatamente igual. Se você quiser continuar aqui até reduzir mais pontos, ok, eu vou parar por aqui e já vou fazer tudo em ponto barra. Então, com 102 pontos na agulha, já vou fazer o ponto barra. Eu vou continuar essa sequência aqui, do ponto barra 2 por 2. E para não dar diferença aqui, é necessário saber por onde começar.
Vai começar com dois pontos em meio, vai começar com dois pontos em tricô. Vou começar com dois pontos em tricô, porque se eu for seguir aqui a ordem, olha, eu tenho dois meias, dois tricôs e o marcador. Então, calculando, dois meias, dois tricôs, dois meias, dois tricôs, dois meias, eu sei que eu tenho que fazer aqui dois pontos em tricô. Porém, eu vou manter o ponto de borda, mas ele já vai entrar na contagem. Então, esse pontinho de borda que eu vou só passar para a agulha é como se fosse um tricô. Aí, eu faço mais um tricô e agora eu faço dois pontos em meia. Um, dois. Dois pontos em tricô. Um, dois. Dois pontos em meia. Um, dois. Dois pontos em tricô. Um, dois. Dois pontos em meia. Um, dois. Aqui eu já poderia tirar o marcador, só que eu não vou tirar. Eu vou manter até o final do trabalho. Então, eu terminei aqui, ó, dois pontos em meia. Vou seguindo. Aqui agora a sequência. Até chegar no outro marcador. Eu cheguei aqui no outro marcador, vou transferir e vou continuar. Terminei aqui com dois pontos em tricô, então vou fazer dois pontos em meia, dois pontos em tricô. Dois pontos em meia, dois pontos em tricô, dois pontos em meia, dois pontos em tricô. Agora eu não vou fazer diminuição nenhuma mais. Eu encerrei as diminuições quando eu estava com. Quando eu concluí aqui os 102 pontos. Nessa primeira carreira aqui do ponto barra 2 por 2, não teve diminuições. Agora eu vou seguir com esses 102 pontos. Eu segui aqui fazendo ponto barra 2 por 2. Ficou assim. E eu tenho a contar aqui do início da barra em centímetros. 15 centímetros. Eu vou parar por aqui, mas como eu disse, esse tamanho aqui é a critério, né? É opcional, é de gosto pessoal mesmo. Eu estou aqui do lado direito do trabalho e agora já vou arrematar. Eu vou fazer o arremate acompanhando os pontos. E vai ser dessa forma. Primeiro ponto que eu só estava passando para a agulha sem fazer, que era o pontinho de borda, aqui eu vou fazer um tricô. Aqui tá me pedindo tricô, então eu vou fazer um tricô. Eu preciso de dois pontos aqui desse lado da agulha para poder passar um pontinho por cima do outro, assim. Agora eu tenho aqui dois pontos em meia. Então, eu vou seguir respeitando. Eu vou fazer meia onde tem meia e tricô onde tem tricô. Então, meu próximo pontinho em meia, faço um ponto em meia. E passo o pontinho por cima dele. Meu pontinho aqui é em meia, faço um ponto meia. E passo o pontinho por cima dele. Dessa forma, eu estou tirando os pontos da agulha, né? Já estou arrematando. Aqui já me pede um ponto tricô, então eu faço um ponto tricô
e passo o ponto por cima. Faço outro ponto em tricô. Passo o pontinho por cima. Agora, eu tenho dois pontos em meia. Faço um ponto em meia. E passo o pontinho por cima. Faço outro ponto em meia. E passo o pontinho por cima. Eu vou fazendo assim até tirar todos os pontos da agulha, até eu terminar, até chegar aqui. Eu cheguei aqui no último pontinho do arremate e já posso cortar esse fio. Eu vou calcular aqui o tamanho que eu preciso para costurar aqui. Agora eu vou passar aqui esse pedaço que eu cortei dentro dessa argolinha. E agora eu já posso guardar essa agulha que eu não vou mais trabalhar com ela. Com a ajuda da agulha de tapeçaria, eu vou costurar a peça. Eu estou aqui do lado direito. Porém, essa parte aqui eu vou costurar do lado avesso, porque ela vai ser dobrada. Ela vai ser utilizada assim. Então, eu vou dobrar aqui. E vou fechar o trabalho para poder começar a costura. Então, eu vou pegar aqui, ó, o pontinho daqui e vou voltar aqui. Então, eu fechei. Agora, eu vou costurar um pontinho de cada lado. Vou fechar assim. Vou pegar aqui e vou pegar aqui. Dessa forma, eu vou fechando o trabalho. Vou fazendo assim até terminar aqui a parte da barra, até aqui. Sempre pegando aqui um pontinho de cada lado. Eu finalizei aqui essa primeira parte da costura. Ficou aqui a costura. Quase imperceptível. Agora eu vou virar o trabalho e vou continuar. Aqui tá a costura, ó. E vou continuar a costura pelo lado direito do trabalho. Eu vou passar um pontinho aqui para
o fio para esse lado, e agora é só continuar a costura da mesma forma. Depois de costurada, a gola ficou assim. A costura ficou aqui. E agora é só dobrar e ajeitar aqui. Está prontinha para ser usada. Se você gostou, por favor, deixe o seu like, deixe o seu comentário e compartilha. Ajuda a divulgar o canal. Se você ainda não se inscreveu, por favor, eu peço, se inscreve e ativa o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. E eu agradeço. Muito obrigada por assistir até aqui e até o próximo vídeo.